Don't you think the general public is a bit frustrated they're not getting enough punishment on these people? Don't they want more blood? I think they may have already seen a little bit of blood. Certainly David Cameron has taken action in explaining to some of his members of parliament that they're not going to be candidates in the next election. The Labour Party has set up a process by which they are investigating those who appear to be the worst offenders, and we can wait and see just what that process leads to. If you allow me to make a parallel here, in Brazil, for instance, when a member of parliament is accused of doing something unethical, there's an ethics committee that examines his case, and if he's considered guilty, a vote is taken by the whole House. And if they go against him, he is expelled from parliament, he or she. You don't think you should have something like that here? I think that amongst the proposals that people will look at this time will be the possibility of taking much tougher action. I mean, of course, we have the provision where if somebody has done something wrong, they can be suspended from parliament. And of course, while they're suspended, they don't get their parliamentary salary. But more important, what it does for their political reputation, particularly when it's moving towards a general election, is quite serious. Some have been suggesting that we should have the possibility of the electors in a constituency being able to demand a recall, that perhaps if 5% of the electorate feels that there ought to be a referendum on the future of a member of parliament, then okay, you would have effectively a rerun, you'd have a referendum within the constituency, giving the voters the opportunity to say, no, we don't want that person, we want to open it up, we want to choose a new member of parliament. 800 years of tradition in this parliament, the so-called mother of all parliaments, a model worldwide, and then something like this happens. It's a big disappointment, isn't it? It does very much. Disappointment, I think, is a good description. I think, though, here we've got to be a little bit cautious about relying on this reputation we have as a sort of mother of parliaments that we have in this country. The fact that something is old doesn't necessarily mean that it is good. It may just mean that it's very much in need of modernization. No Congresso brasileiro, o cinismo foi a resposta de alguns parlamentares pegos em flagrante no mau uso das verbas oficiais. Eu disse, faça o que quiser. Eu tô me lixando para a opinião pública. Por incrível que pareça, o deputado tem alguma razão em não se preocupar. Pesquisa do Datafolha mostra que, apesar da sequência de escândalos, só 34% de mais de 5 mil entrevistados consideram o Congresso Nacional ruim ou péssimo. 41% dizem que ele é apenas regular e 19% vão mais longe. O Congresso é ótimo e bom. E isso depois da revelação do castelo medieval da família do deputado Edmar Moreira, da mansão do ex-diretor-geral do Senado, da farra das passagens aéreas, do pagamento de horas extras nas férias do Senado e das irregularidades no pagamento de auxílio-moradia, inclusive para o ex-presidente da República, José Sarney. Claro que realmente estavam depositando na minha conta auxílio-moradia, mas eu já mandei dizer que retirassem, porque eu nunca requeri e tinha a impressão de que não estava recebendo auxílio-moradia. Uma opinião pública em parte alheia soma-se à tradição brasileira de os escândalos morrerem com o tempo, sem consequências sérias para os envolvidos. O senador Renan Calheiros, do PMDB de Alagoas, acusado em 2007 de receber ajuda de um lobista de empreiteira, renunciou ao cargo de presidente do Senado, mas foi absolvido por seus pares. Hoje voltou a ser um dos mais influentes políticos do Congresso. O que nos diferencia dos britânicos? Um dos parlamentares apanhado na farra das passagens, Fernando Gabeira, pediu desculpas e devolveu dinheiro. Para ele, a diferença é cultural. Nos países anglo-saxônicos e outros, há uma severidade maior ao julgar a confusão entre o dinheiro público e o dinheiro particular. Há uma condenação maior. Mas o Brasil está caminhando rapidamente para se aproximar desse modelo.
A segunda diferença é que a pressão na Inglaterra é uma pressão mais atraente para quem a faz, porque você pode chegar a dissolver o parlamento, a chegar a novas eleições. Aqui no Brasil você tem que esperar de qualquer jeito a eleição que virá no calendário eleitoral. O sistema parlamentarista te permite isso. A terceira diferença, também importante, é que lá não tem saída. Você pede desculpa e devolve o dinheiro. Nunca me passou pela cabeça que no Parlamento da Inglaterra, na Câmara dos Comuns, essas coisas podiam acontecer. Aconteceram. Mas no momento que veio à tona, a resposta foi imediata. Imediata. As pessoas que cometeram o delito estão pagando. Isso acontece lá porque você tem uma opinião pública que cobra, que é organizada e que tem um controle sobre o desempenho dos mandatos, dos parlamentares. No Brasil, esse controle não existe. Há uma fragilidade em termos de cobrança, de controle da opinião pública. E também porque o eleitor não se sente soberano, ele não confia, ele não acredita no seu poder, no seu voto. Se o Congresso Nacional, em especial o Senado, onde eu pertenço, tivesse um processo razoável de transparência, metade ou quase 80% do que aconteceu aqui dentro do Senado não teria acontecido.